Aí galera, acabamos de chegar aqui na entrada aqui na subida da Toca do Urubu. Paramos o carro ali porque não tem como trafegar nessa rua aqui, tá com muito barro. Até o rapaz ali que tá fazendo obra ali na casa ali, ele tava falando pra dar uma chamada aí no prefeito pra falar que tá, essa rua aqui tá bem ruim. Tinha que dar uma calçada, né, na rua, né, que tá impossível de passar com o carro aqui. Se vier um caminhão entregar material de construção ali, prefeito dar um poder, dar uma atenção aqui na parte de cima aqui de Vaipendi, seria uma boa, hein, prefeito. Aí, ó, cheio de lama, uma van não dá pra subir, nenhum carro nenhum, né, claro, só 4x4 mesmo pra conseguir passar aqui. Daqui de cima também a gente vamos fazer umas filmagens mostrando o Caxambu, que aqui dá pra ver bastante coisa aqui na região, olha. É bem ampla, é bem alto aqui, bem mais alto que o Morro do Cristo de Caxambu. E aqui vai dar pra fazer umas filmagens bem legais. Vamos lá, pessoal, vamos lá. E daqui já dá pra ver o Morro do Cristo de Caxambu. Vamos subir mais, aqui já dá pra ver a vista panorâmica toda de Vaipendi. Mas vamos subir mais aqui para mostrar lá em cima. Mostrar lá de cima tudinho aqui a região. Pessoal, olha aqui as camadas. E olha aquelas camadas, as camadas estão deitadas. Tô imaginando aqui há milhões de anos de sedimentos de várias épocas. Olha que legal isso aqui. E se tá deitado aqui as camadas, isso aqui há muitos anos, muitos milhões de anos atrás, né? Com certeza, provavelmente, o morro todo tombou de lado, né? Creio eu que seja isso. Teve um deslizamento muito grande e todo o morro veio ficar de lado, porque o sedimento é compactado na vertical, não na horizontal. Olha aí. Olha que interessante aqui. Estamos aqui na parte de cima, o sol tá bem quente. Caraca, maluco, tá muito quente. Chegamos aqui na parte bem legal, tem uma plaquinha aqui, olha. É bem legal também, bem bonitinha. Tem aqui uma plaquinha, não jogue lixo. Apesar que tá cheio de lixinho espalhado por aqui, ó. Acho que o pessoal que joga lixo aqui não merece estar num lugar desse, não. Galera, aqui parece muito, lembra muito São Tomé. Tem umas rochas, tem uma vegetação tipo cerrado. É bem parecido com cerrado, igualzinho, muito parecido mesmo com São Tomé. Porém, as pedras, creio que não sejam pedras São Tomé, que não aparenta muito. Tem areiazinha também, tipo São Tomé. E tem uma vista muito bonita mesmo a vista. Lá de baixo, olha, que legal. É bem bonito aqui, o tempo deu uma clareada aqui, as nuvens se abriram. Uma sorte isso, já choveu pra caramba hoje. Eu vou ali em cima ali, o João Paulo tá me chamando, que tem uma parte ali que tem uma pedra, tem tipo um muro de pedra assim. E é bem legal. Caramba, isso aqui é muito cerrado, cara. Olha isso. É muito São Tomé isso aqui. Muito parecido com São Tomé. E do outro lado aqui dá pra ver aqui a parte rural de Vaipendi. Uma parte bem extensa. Tá bem fechado o tempo pra lá. Nossa, aqui é muito legal, galera. Quem puder vir aqui. E agora, uma corrida aqui. Aqui onde está o João Paulo. Tem um muro de pedra aqui, não sei a origem desse muro. Quem construiu ele, se tem muitos anos atrás ou é recente. Olha o muro de pedra, ó, daqui e para lá, ó, murão de pedra. Talvez esse muro seja para separar algum tipo de propriedade. Se alguém tiver a sugestão da história desse muro aqui, pode deixar aí nos comentários. Será bem-vindo. Galera, olha que vista panorâmica linda aqui de Vaipendi. Dá pra ver tudo. Vou postar um zoom agora pra vocês verem de perto. E ali, ó, ali atrás está Caxambu. Olha lá o Cristo lá, está bem mais alto que o Cristo. Vai dar uma tremida, galera, porque eu tô sem tripé aqui. E com muito zoom é difícil manter, hein? Puxa, vou retrair um pouquinho o zoom. Pra não ficar tremendo tanto.
Ah, aquele prédio grandão lá de Caxambu, ó. Pontinha dele aqui. O João Paulo tá falando aqui que tem a Torre do Paiol, que falou que é o mirante mais alto aqui da região em relação a Baipendi e Caxambu. Eu vou dar um zoom lá para mostrar para vocês mais ou menos onde que fica. Estamos aqui agora em Baipendi, então indo lá para Caxambu agora. Vamos puxar aqui mais rápido. Aqui tá Caxambu, certo? Mirante de Caxambu. A gente vira um pouquinho para cá. Aí está aqui, ó. Próximo vídeo não, né? Quando tiver um tempinho, a gente vai dar um pulinho lá nessa torre aqui, ó. Tá vendo como que ela é bem mais alta? Ó, agora estamos indo ali, onde tem umas pedras bem legais. E a área aqui é totalmente diferente do que eu pensava, que eu imaginava que era a Toca do Urubu. Aqui é bem diferente, é bem mais legal do que eu imaginava. Um lugar bem grande, tem trilhas e dá para ir caminhando e andar tudo aqui a região. E o mais legal disso aqui, desse ponto turístico, é um lugar alto, bem legal, que dá para ver toda a área rural e toda a área urbana de Baipendi e até áreas urbanas de outras cidades, porque é muito alto. E o legal daqui, você fica com um carro aqui bem na pontinha, você sobe com um carro até aqui em cima, o carro fica aqui em cima, você não se esforça muito, tem uma caminhada de 10 minutinhos até a parte do topo, da parte certinha do Planalto. Então, agora estamos, a câmera parou de gravar do nada, não sei porquê, não sei se eu apertei sem querer errado aqui. Estamos indo agora lá onde fica as pedras, tem umas pedronas ali, que eu andar sempre olhando pro chão, senão eu vou cair com a câmera e tudo. Estamos indo lá para as pedras ali, que uns pedrões bem bonitos. Já devo ter falado umas 10 vezes isso aqui no vídeo, mas tudo bem. Vamos lá. Nunca imaginei que eu ia encontrar isso aqui em Baipendi. O lugar é muito bonito. É tudo limpinho, cara. E tem várias trilhazinhas. Nunca imaginei ver um lugar tão legal aqui, tão perto da minha casa. E eu nunca tinha vindo aqui. Pensava que esse lugar aqui é totalmente diferente, tem nada a ver do que eu imaginava. É um lugar totalmente diferente, olha aqui. Vou mostrar aqui para ter uma visão melhor do lugar. Olha que interessante esse lugar, gente. E tipo um cerradinho. Muito maneiro, cara. Vamos seguir trilha aqui. Esse aqui é um dos melhores pontos turísticos que eu já vi aqui na região. Tem um emaranhado de trilhas, tem outra trilha indo para lá. Aqui as pedras, acabamos de vir daqui agora. Aqui tem essas pedras. Olha aqui, esse muro aqui. Aí tem esse muro, certo? Tem esse muro aqui com cimento aqui, que botaram aqui um concreto bem antigo, um cimento, bem, um muro bem, parece bem antigo. Aí saindo dessa parte mais árida, essa parte mais árida aqui, tipo um mini cerrado, a gente pula para cá. E tem tipo um jardim com uma árvore, parece ter aquela árvore da vida. Uma árvore linda, num lugar totalmente gramadinho, cheio de mato, gramadinho, e some aquelas árvores de cerrado, parece que está dividido no meio, pelo esse muro aqui, um jardim. E tem um monte de rocha brotando assim da terra. Caraca, um lugar bem diferente. Eu nunca imaginaria ter um lugar tão bonito desse aqui em Baipendi. Olha aqui, que legal para tirar uma foto. Fazer ensaios fotográficos. Olha que lugar lindo, cara. Olha essas rochas. Eu tô deslumbrado aqui com esse lugar aqui. Bem legal. Eu falo essa palavra bem legal milhões de vezes, mas é isso aí mesmo. E vamos fazer mais take de vídeo aqui. Vamos lá. Aí, pessoal, essa aqui é a zona rural de Baipendi. Vista com uma limpeza. Tá bem mais limpo aqui para ver, que tem menos árvores. E estamos aqui nessa parte aqui das rochas, olha só que legal. Então as pedronas. Olha aí, ó. Vou tentar subir nessa pedra aqui para mostrar melhor para vocês.
Aí, pessoal, estamos aqui agora em cima dessas pedras aqui. Deixa eu, agora eu posso. Eu trabalhei. Os pedrões aqui, ó, bem legal. Aí, ó. Como é que eu tô tentando? Agora sim. Aí, galera, se liga só. Olha que legal essa paisagem aqui. Olha isso, a altura que estamos aqui. A zona rural de novo aí. Bem que parou de chover. Ali, João Paulo e meu pai ali em cima das pedras. Mais ou menos, meu pai tá ali a uns 6 metros de altura. Tá gravando a região lá de cima. A origem do nome Toca do Urubu. Voe, passarinho, voe. Ele ficou com medo. Mas o lugar é muito grande. Infelizmente não dá para explorar tudo hoje porque é muito grande o lugar, muito grande mesmo. Olha só o gramadão, aquela árvore que a gente tava. Olha lá atrás, lá, ó. Olha isso, o tamanho desse lugar. Essa aqui, acho que ninguém sabe dessa aqui, hein? Essa aqui é a pedra do papagaio. Aí o biquinho, os olhos. E olhando assim, ó, parece uma tartaruga. Acho que melhor a pedra da tartaruga, hein? E olha quem saiu da pedra da tartaruga. Pode ser nomeada pedra da tartaruga aqui, ó. É um biquinho, a tartaruga também tem esse biquinho. Maluco, mas é perfeito. Olha isso, esse ângulo aqui. Aí, galera, mais um take dessa árvore bonita. E é isso aí, pessoal. Estamos aqui encerrando esse vídeo, porque senão vai ficar muito longo. Creio eu, caraca, meu, minha testa tá suando pra caramba. Creio eu que esse vídeo já vai ficar bem grande, vai dar uns quase 30 minutos. Vou tentar picar ele, tentar cortar ele, pra ficar mais suave pra pessoal assistir, porque ninguém assiste vídeo longo até o final, né? Então, tô encerrando aqui, mostrando aqui é Toca do Urubu, Baipendi. Um dos pontos turísticos mais interessantes e legais que eu vi aqui já na região. E estou encerrando o vídeo aqui agora. Quem puder se inscrever aí no canal, gostar do vídeo, deixa seu like. E vamos aí, vamos botar esse canal para crescer. E joga sugestão aí pra gente, sugestões para a gente começar a fazer outros vídeos também. Apesar de já ter conteúdo pra caramba para fazer. E eu estou aqui agora para quero agradecer. Esse vídeo está sendo produzido graças a nosso amigo João Paulo. Dá um zoom nele ali, ó. Zoom não, um foque. Agradecer ele porque ele mostrou esse lugar incrível aí pra gente. E a Mãe d'Água também. Só que o vídeo da Mãe d'Água eu vou botar separado, senão vai ficar muito longo. E vai ser duas partes aí. Creio eu que o vídeo da Mãe d'Água vai entrar primeiro. É isso mesmo, né? Sim. Ah, tá certo então. Então é isso aí, galera. Valeu. Fui.